posso porque eu sou menino. Eu não posso porque eu sou pobre. Eu não posso porque eu sou preto. Menino, um dia você vai ser homem. Pobre, quem sabe. Amanhã você pode ser rico. Agora, preto, meu filho, é pra vida inteira. Preto, com muito orgulho de sua cor. E não deixar ninguém fazer pouco de você. E o senhor me ensina a lutar, mestre? Eu tô há 50 anos aprendendo a arte da capoeira. Pra te ensinar tudo, vai levar mais 50 anos. Vem cá. Quem foi que te ensinou a andar? Minha mãe, mas meu pai. Foi não, Manoel. Quem te ensinou a dança foi seu corpo. Foi andando aqui, ali. Manoel, deixa o cascudo, Manoel. Ninguém dá conta que esse cascudo voa. É pesado e tem as asas fininhas. Até a ciência jura que esse besouro não voa. Mas... olha que maravilha. Quando os olhos do menino brilharam ver aquele cascudo, preto que nem ele, mas que podia voar, ele fez uma escolha. A escolha de lutar pelo seu povo. E deixou de ser Manoel para virar besouro. Recôncavo Baiano, 1924. A escravidão no Brasil foi abolida há menos de 40 anos. E os negros continuam a ser tratados como escravos. O candomblé é reprimido e a capoeira é proibida por lei. Os negros começam a se organizar para terem seus direitos respeitados. No Recôncavo, quem lidera os negros é Mestre Alípio. Por causa de sua luta, Mestre Alípio é jurado de morte e passa a ser protegido pelos capoeiristas e por seu principal discípulo, Besouro. Bom dia, Mestre Alípio. Bom dia. Besouro! Não era pra você estar tomando conta de Mestre Alípio? Não dá pra confiar em você, né, rapaz? Bora, Brimbaldo, para não. Bora, anima aí. Vamos continuar a roda.
Bom dia, mestre. Bom dia. Ô, menino. Mestre Alípio não tá em casa. Mestre. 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 Besouro. Me leva para a antiga senzala. É só você. Foi minha culpa, mestre. Isso tinha que acontecer. Não, mestre. Eu escolhi você para continuar o que eu comecei. Tire esse lixo da minha frente. Vindo, Serafim, tire esse cabra daí. Amaro, bote uma. Tá bem, comida.
bonita berimbau. Isso aqui é de ignorar. Isso vai dar casamento, hein? A gente sempre se gostou, Chico. Desde novinho. Desde quando você era Zé, Besouro era Manuel e de Norá parecia um molequinho que ficava se lameando por ali, ó. Pra você, pra mim, Chico, ela sempre foi linda. Parecia uma deusa. Com os cachinhos. Do Besouro, hein? O que é que tem? Deve estar sofrendo muito. Todos nós, cara. O povo. Todos nós. Mas o Besouro ainda mais. Ele sabe o que fez. Besouro. Cabra vaidoso. Será que o Besouro vem para a homenagem do mestre? Melhor não. Essas terras tá proibido lutar! Sai pra lá, filho. Todo mundo quietinho aí! Tu nem parece que é uma pessoa letrada, Noca de Antônia! Quem disse que isso aqui é luta? Capoeira é dança! Ai, é quem tá falando! É o negro catinga de peixe! É dança, é? Catinga de peixe, é dança! Esses pinotes, essas palhaçadas, vocês fazem é dança, é? Pois então tá proibido dançar! É, quem tá proibindo? Quem tá proibindo? Eu vou te mostrar. Pede caceta, negão! Vocês estão pensando o quê? Que essa dancinha mete medo em alguém, é?
essa fingição de luta. Esse expressão bando de fingidor. E só criaram essa tal da capoeira pra meter medo de frouxo. Tá fazendo ajuntamento agora, é? Tá querendo tomar o lugar do preto rei, né? É? Pois saiba onde se enterra um preto, se enterra dois, três. Merda nova! Vá, merda nova! Tá fazendo isso porque tá armado. Isso aqui? Poxa, ai. Pronto, tô desarmado. Agora sou eu que vou te desarmar pra gente ver quem é o valente. Tá perdendo tempo, Noca. Eu não ando armado. Tua arma é outra, amigo. Agora dança, neguinho. Bora. Aguenta, Chico. Alô, Monjo Baré. Ó o sangue, Monjo Baré. Ai. Aguenta firme, você é forte. Ai. Calma, Chico, essa dor vai passar. Meia lua de compasso. Martelo. Tá ficando bom, quero. Tá ficando bom, hein? Vamos treinar. Mestre, posso treinar? Venha, Dinorá, venha. Só daí? Não. Claro que pode. Vamos treinar. Peraí, quero. Peraí. Levanta, besouro. Que é isso? Vocês precisam aprender uma coisa. Um pode ser forte, pode ser valente, mas dois é mais forte. Três é mais forte ainda. O povo todo junto é muito forte. E não deixe que nada separe vocês. Nada. Nock é um covarde. Se o mestre estivesse aqui, isso não tinha acontecido. Ele sabia fazer respeitar a gente. Verdade. O besouro fez tudo errado, Preto. Não foi culpa dele. Posso te levar pra casa? Preciso não. Preciso ficar um pouquinho sozinho. Pensar nas coisas que estão acontecendo. Eu vou cuidar de você. As coisas estão ficando em ordem agora. Acabou-se o ajuntamento, acabou-se zoada do berimbau. Nega agora tá carregando saca e puxando carroça. Tá tudo ficando tranquilo. Tranquilo demais. Fecha a porta. Não tenha medo, besouro.
Era pra você estar tomando conta do mestre. Você tava se exibindo por aí. Você quer que eu defenda a cidade do coronel, é isso? Ainda não tô pronto, Dinoré. Você não vai estar pronto nunca. Você está pronto para encontrar aquele que lhe mostrará o caminho. Chico, essa é a oferenda de Exu. Você não viu o que acabou de acontecer com o mestre Alipe? Sabe que as lutas estão proibidas? Não foi as lutas, mãe. Foi por causa das ideias dele. Filha, eu vou indo na frente pra ir adiantando a cozinha. Tá? Vou deixar que eu pego o resto. Tá. A benção, minha mãe. Ô, minha filha. Deus abençoe, viu? Bote uma pimentinha aí da forte pra mim. Oxe, essa daqui é boa. Oxente, Zumir, o que foi? Boa. Boa. Beleza. Bom dia. Bom dia. Olha ali, Zumira. O besouro voltou. Pescou esse peixe quando? Hoje de manhã cedinho. Aí tá fresquinho, fresquinho. E você? Tá fresquinho, fresquinho? Procurando confusão uma hora dessa da manhã na barraca dos outros? Quem é aquele cabra que tá com o Chico? Que cabra? Que isso? Que isso? Você faz um negócio desse na minha barraca? Larga meu peixe! Você que manda. Quero ver agora. Quero ver agora. O que é que tá acontecendo com o Chico? Moço, você é homem, rapaz. Eu vou lhe matar. Como matar o que não morre? Desgraçado, miserável. Cadê ele? Cadê? Desgraçado. Desgraçado. Cadê? Tá se escondendo. Calma, Chico. Calma, Chico. Eu vou te ajudar. O que tá acontecendo? Solta a faca. O que tá acontecendo, rapaz? Para com essa loucura. Tá falando sozinho? Tá falando sozinho? Tá ficando maluca? Vamos pra casa. Vem cá, vem.
Quem é você? Exu. Sou bom pra quem é bom comigo. E mal pra quem não sabe me reverenciar. Reinei na cabeça do seu mestre durante muito tempo. Meu mestre era uma pessoa de bem. Não te devia nada. E existe o bem sem o mal? Ou morte sem vida? Mestre Alípio sabia disso. O que você quer de mim, hein? Reverência. Se ajoelhe aos meus pés. Não vou ajoelhar, que eu não sou escravo seu nem de ninguém. O que você estava fazendo naquele dia? Estava lá do lado dele, cuidando? Quem é você para me culpar? Coisa errada aqui. Tá maluco? Vamos embora, gente. Vou ficar aqui. Vaidoso. Orgulhoso. Você deixou o Alípio morrer. Vamos, Besouro. Acorda. A pular feito uma gema, acho que acertamos nele, coronel. É essa? Ninguém escapa na altura daquela, não, coronel. Escapa não na altura daquela? Oxe. Tem gente que só destrói. Mas ainda bem que tem gente que trabalha, não é mesmo? Não é verdade? Nenhum bandido bêbado, besta e arruaceiro vai estragar a feira do povo aqui, não. Ouviu, Noca? Ouvi, coronel. Ouvi. Agora vá. Bora, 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 para levantar o banco. Vai, levanta aí. Ô, ô, Genival, levanta aí. Pega lá, ó. Oi, aqui, ó. Deixa, cara. Pega aí. Thank you.
Ogunye, pataco de Ogun. Os orixás são as forças da natureza. Ossain, o senhor das folhas. Ele é o orixá que conhece o segredo da cura e o mistério da vida. Você, besouro, é filho de Ogum, o regente da guerra. Ogunye, meu pai. Oxum é amorosa, vaidosa e sedutora. É o orixá das águas doces, maternal e superprotetora. Yansan, orixá bela e valente, não tem melhor companheira na guerra. Você tem uma missão. Tá tudo bem, viu? Sonhei com o mestre. Ele falava de uma guerra. A capoeira por si só não livra ninguém da maldade. De uma missão. De algum. Esta é a sua proteção. Foi dormida aos pés de Ogum. São sete folhas que vão abrir suas sete portas e fechar as portas dos seus inimigos. Seu corpo está fechado. Parece que até os pretos estão com raiva dele. Vê. Botar aí, Roca. Ah, sim, fã. Agora, é bom ficar de olho aberto, hein? Já tô, cara. Já tô. Fogo, paga! Tá tentando fogo! Fogo!
piroca. Quem colocou fogo no canavial foi Besouro. Tá tudo cercado, coronel. No alto do Jacu, quem é que tá? João Feio, mais uns 15. João Feio é bom. Na passagem de Baixio, quem? Tá mesmo com o Zé de Tote e os bandidos. E na cabeceira do riacho? Aí deixei o resto da cambada, coronel, que eu tô desconfiado que o preto tá por lá. Filha, pega uma galinha pra mim, por favor. Pegue. Olha o que você fez com minha galinha, rapaz. Desculpa. Foi nada, não. Mas eu não tive outra saída, meu deputado. O estrago foi grande. Eu vendi uma boiada para compensar a perda da cana e botei a negrada para produzir dobrado. Eu vou precisar da sua ajuda lá na capital. E o negro? Por onde anda? Tô atrás dele. Essa muqueca tá ótima. É.
Beleza. Volte pra cozinha e prepare um café novo. Mais tarde, quando a gente for fumar o charuto, você manda outra pessoa levar o café. Entendeu, Tereza? Sim, senhor. Menina, espere o deputado terminar para levar a xícara dele também. Vamos, menina, pegue a xícara. Ô, menina, olha aí o que você fez. Agora limpe isso e vá. O que houve, filha? Não estou bem, não. Vou para casa. Tereza. Senhor. Aquela menina que estava servindo café é tua filha, não é? É. É de Norá. É que o senhor não vê ela faz tempo. E ela já tá uma moça, né? Mande chamar ela até aqui. Ela já foi embora. Com ordem de quem? Responda. Ela estava se sentindo muito mal e eu deixei ela ir. Me desculpe. Aquela negrinha entroncada, como é o nome dela? Aquela... A Joilda? É, isso. Mande ela levar um jarro d'água no quarto do deputado, que ele tá morrendo de sede. A não ser que ela tenha sido dispensada também. Não, senhor. O senhor quer que eu passe a noite aqui hoje? Aqui. Tá tudo bonito por aqui. Como é que é o senhor, mestre? Senhor. Tudo bem? Um afago só. E o povo esquece a chibata. Precisando de uma pipolinha, só falar. Não querem mais trabalhar, não? Olha isso aqui, não. Eles não querem mais trabalhar. Trabalhar, mano. Ah!
Vocês não estão entendendo o besouro. O que ele está fazendo? Eu duvidei. Está na cara, gente. Está na cara que ele está continuando a obra do nosso mestre, mestre Alípio. Até o Chico do Ele tá dando início. Tá dando início à luta de que tanto o mestre Alípio falava. Que miséria foi essa? Desgraça. Embaixo do nosso nariz. Ele tá aqui dentro, ele tá aqui. Eu sinto catinha de negro. Diz que esse preto é sabedor da arte, vira folha, vira planta, vira tronco. Pois então meta as facas nas bananeiras. Enterra os facões, embora! Genival, segue descendo pela cerca. Certo. Serafim, vai lá por cima. E o resto espalha pelo meio. Bora, vamos! Tem que pegar esse negro. Tem que pegar esse negro, miséria. Tem que pegar esse negro, e agora? É na hora de comer banana que macaco baixa a guarda. Sim, meu. Sim. Bora. Miséria. Bora. É faca na bananeira pra ver se preto sangra! Vai embora, desgraça! Miséria! Pega esse preto! Vambora, homem! Pra lá! Zé Moreno! Pra lá, Zé Moreno! Procura! Vambora, homem! Abre o olho, homem! Nego filho de uma égua! Se esconde, nego! Acertou ele. Ó, o bicho tá ferido. Que fique bem entendido que o corpo fechado do preto miserável foi varado pelas balas de noca de Antônio. É o Zé Moreno. Esse. Burro. Bestalhado, burro, pra aí, que trouxa. Olha pra cá. Olha pra essa bosta de homem aqui. Que isso aqui que aconteceu sirva de aprendizado pra cada um. Deixou ser enganado por um preto. Agora vai comer terra. Miséria. Deixou até ser enfeitado. Hein? Trouxa. Trouxa. Entenderam? Agora vão. Continue atrás de preto. Vão. Bora, bora. Vai. Bora. Vamos. Passa. Vai, galera. Lá. Quer dizer que, além de não resolver o problema, errou o alvo. Perdemos um dos nossos, é isso? Acho bom você resolver isso logo, Nuka. Não vai ser fácil, não, coronel. E por quê? Porque ele voa.
Ele o quê, Noca? Desculpa aí. Desculpar o quê, rapaz? Não, a gente sabe que é proibido. Eu não tenho nada contra as brincadeiras de vocês. O que não pode é passar do ponto. Não gosto de bagunça, gente que prejudica a sua própria gente. Como é que você se chama? Quero, quero. Quero ver quem é o bom nessa brincadeira de vocês aqui. Vamos lá. Vamos lá, pode jogar, não é assim que vocês dizem? Acorda. Ultimamente. Anda voando. Mas o besouro, dessa vez ele fez feio. Não vou defender ele, não. Eu que sempre defendi ele, dessa vez eu... não vou. Você acha ruim o que ele fez, é? Ele tá destruindo tudo que a gente tá fazendo. Você não tá vendo? Tá destruindo tudo. Eu joguei capoeira. Eu tava te falando que você tava nas nuvens. O coronel viu, bateu palma pra mim. E eu jogando capoeira, o coronel aplaudindo. Sabe o que é isso? Tá refazendo a feira. O povo todo tá vendo. Só você que não tá vendo isso. Tá doido, Quero Quero? Não conhece o coronel, não, é? Coronel, eu tô conhecendo, né? Aos poucos. Mas o besouro... não conheço mais. Desse jeito não dá não, viu? Pra mim acabou. Você tá me escutando? Peraí, Dona, não faz isso comigo. Acabou, você é muito burro, cara. Estão dizendo que o negro tá com o tal do... corpo fechado. Atirando mal, todo corpo é fechado. Tudo que é fechado abre, cara. Mas parece que quem vai ter que abrir esse corpo sou eu, né, Noca?
vou ignorar. O que, que você tá fazendo aqui vestido assim? Vim te ver. E o coronel mandou me chamar. E aí, tô bonito? Vem cá, Dinora, pra onde você vai? Vou buscar a Dendê. Você é toda Dendê, vem. Você tá maluco, é? Tô maluco por você, Dinora. Eu já te falei que terminou. Eu sabia que você estava por perto. Mas tem que tomar cuidado. As coisas que tu anda fazendo tá deixando o coronel doido, ele tá atrás de você. Mas eu também tô atrás dele. Quero o cara que tá todo estranho. O coronel mandou chamar ele lá na fazenda dele. Quê? Quero. É. Eu até terminei o namoro com ele. E tu tá ficando onde? Lá no antigo depósito, quando a gente era criança, a gente se lambuzava de melaço de cana, lembra? Lembro. Lá não tá meio abandonado, não? Você quer ir lá ver? Levanta, besouro, pra cair de novo. Você também tá. O mestre ensinou a gente a levantar. Também fazer todo esse jogo.
Bota uma pinga aí. Você é surdo? Bota outra. Pode deixar que eu sirvo do corpo fechado. Eu tenho um corpo fechado. Eu sei quem tem. Dizem que em corpo fechado não entra nada, não. Ticum. Faca de ticum. Ticum? Sei. Sei onde é que tem essa madeira, Noca. É só dar a carniça certa que o urubu abre o bico. É por isso que diz que preto, quando não faz merda na entrada, faz merda na saída. Não vai beber não, miséria? Vou acordar cedo amanhã. É, então é melhor não beber não, porque se misturar cachaça com frango preto, o negócio acaba em macumba. Minha finada mãe Antônia dizia que essas tinhas pulavam com só desgraça porque tem mola no joelho. Eu disse, mas tem que ter mesmo, mãe, tem que ter. Que é pra aguentar o peso das sacas nas costas que vão carregar a vida toda. Tava te esperando. Falar com você. Só falo com o nego pra dar a ordem. Espera, solta, miséria! O que é que houve, Quero Quero? Nada. Tem certeza? Tenho. Tem vista de Norá. Esqueça de Norá. Ela é minha. Você sabe que ela é minha. Que é isso, irmão? O que é que tá acontecendo? Irmão. Irmão. Você sempre teve inveja de mim. Em tudo. Você não é melhor que ninguém aqui. Me esconder na mata aqui com o rabinho entre as pernas. Depois do que você fez. Não é? Não é isso? Me esconder aqui? Hein? Hein? Você não é melhor que ninguém em nada aqui. Nada. Melhor que ninguém em nada. Nada! Vamos parar com isso. Para com isso. Não me toca! Você tá doido, Quero Quero? Você sempre teve medo de mim, né? Hein? É isso?
Avô, besouro? O povo disse que você é avô agora, né? Avô aí pra me ver. Avô aqui pra cima de mim. Você deixou pegar o Chico. Você deixou matar o nosso mestre. Se você conseguir completar esse golpe, besouro, pode ser sua marca. Você conseguiu, Manuel? Eu vou embora. Pra não fazer o pior. Sabendo. Acho que pode ter sido ele. Quem? O Besouro? Por que não? O Besouro nunca matou ninguém. O que foi, menino? Besouro? Besouro? O que foi? O coronel tá vindo te pegar. Eu sei, Dinora. Chegou a hora. Vai, Dinora. Você precisa sair daqui. Corre!
sempre que o sol estiver de um lado, vai ter sombra do outro. Fazendo uma cumba, nega. Tava não, é? O capoeira, quando é bom mesmo, caminha dentro da sombra pra não ser notado. Não me olha assim não, nega. Peço desculpa. Peça desculpa. Segura ela. Seu covarde! Ô, seu covarde! Solta, Zumira! Agora a gente não aguenta mais isso, não. Segura esse cabra, pai! Segura esse cabra! Sai! Vai, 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 Chico, meu irmão! Ô, Chico! Chico, meu irmão, você tá bem? Você tá bem? Bem, tá tudo bem. Tudo bem. Tua perna, tua perna. A gente vai brincar de quê? De coronavírus. Você é o coronel, eu sou o besouro. Ei, tô a te matar. Meu nome é besouro. Ah! Levante pra cair de novo. Não quero mais brincar. Eu só brinco se for o besouro. Só se eu for o besouro. Bora brincar? Não. Porque o coronel sempre perde e também o coronel é mau. Manhã saiu. Foi pra onde? Eu perguntei pra onde ela foi. É melhor você sair daqui. Você me respeita! Por que eu tenho que respeitar você? Eu só não fiz nada com você por causa da sua mãe. Isso. Obediente como a mãe. A semente foi plantada. Nosso povo vai acordar. Agora vai. Ticum. Faca de ticum.
morte não existe, Besouro. A morte é viver debaixo da bota dos outros. Que pode acabar com tudo. Mas é nessa hora que ele acaba de fazer tudo começar. Ginga, ginga, João. Isso, ginga grande, rapaz. E usa mandinga agora, usa mandinga. Agora dá o AU, dá o AU. Hein? Sua mãe vai ter um orgulho danado de ver você jogando capoeira, hein, rapaz? Júnior, você sabia que todo capoeirista tem direito de escolher seu nome novo? Não, por quê? Costume. 12 homens. 12 homens. Foi um capoeirista que derrubou 12 homens com um golpe só. Existe o Siri de Mangue, existe o Dendê. E você, Júnior? Você quer escolher um nome novo? Quer? Agora vai pensando, porque esse nome é pra vida toda, até pra depois da vida. Então amanhã tem mais, hein? Tá. Já escolheu o seu nome? Já. Já? Qual é? Besouro. Que nem meu pai, porque ele é preto e avô. Vamos, vamos, que sua mãe tá te esperando. E aí, capoeirista, vamos pra escola? A luta de Besouro deu resultado. Em 1937, a capoeira passou a ser tolerada. Em 1953, ela foi totalmente liberada. Em 2008, a capoeira foi decretada Patrimônio Cultural Brasileiro. Besouro é cantado em rodas de capoeira por todo o mundo até hoje. Madrugada, madrugada,
se volta, dança, balança o lugar. É só bater no arame, o vento não me engane, que eu vou jogar. Besouro, cordão de ouro. Besouro, cordão de ouro. Besouro, cordão de ouro. Besouro, cordão de ouro. Vou entrar na roda e brincar, ia, ia, segura a saia. Vou entrar na roda e brincar, ia, ia, meu bem, não saia. Vou entrar na roda e brincar, ia, ia, não me atrapalha, ia, não me atrapalha. Vou entrar na roda e girar, ioiô, no pé de apoio. Vou entrar na roda e girar, ioiô, com seu apoio. Vou entrar na roda e girar, ioiô, que nem um ioiô. Vou, que nem um ioiô. Com seu apoio vou ter valor, vou triunfar. Tirar da roda esse malfeitor, vou tirar. Vou, vou, vou tirar. Vou, vou, vou tirar. Vou entrar na roda e ficar, ia, ia, sabe até quando? Enquanto Oxalá me ajuda, ia, ia, sabe até quando? Vou ficar na roda até conquistar seu beijo ardente. Quente, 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 quente. Vou entrar na roda e sair, ioiô, na hora certa. Vou sair na hora do sol se pôr, na hora certa. Quando a lua brilha no céu, ioiô, na hora certa. Deixa a porta aberta. Com seu apoio vou ter valor, vou triunfar. Tira da roda esse malfeitor, vou tirar. Vou, vou, vou tirar. Vou, vou, vou tirar. Tô aqui na roda, ia, ia, io, io, a vosso mando. Tô na roda viva do nosso amor, a vosso mando. Vou sair da roda, ia, ia, io, io, vou reparando. Sair voando. Vou entrar na roda e sair. Vou sair na hora do sol se pôr. Quando a lua brilha no céu, ioiô. Com seu apoio vou ter valor, vou triunfar. Tira da roda esse malfeitor, vou tirar. Vou, vou, vou tirar. Vou, vou, vou tirar. Tô aqui na roda, ia, ia, ioiô, a vosso mando. Tô na roda viva do nosso amor, a vosso mando. Vou sair da roda, ia, ia, ioiô, vou reparando. Vou sair voando. Vou ter valor, vou triunfar. Tira da roda esse malfeitor. Vou tirar, vou, vou, vou tirar.